O momento alto da competição e um dos mais divertidos é o do lançamento dos satélites. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, lançar. Utilizando um lançador que usa água e ar comprimido para dar impulso aos satélites, a competição analisa aspectos como o sucesso na abertura do paraquedas. A performance em voo não pode ser comparada aos foguetes com outros tipos de propulsão, mas o voo do protótipo é interessante mesmo para quem não tem tanta afinidade com engenharia aeroespacial. Muito mais do que o resultado e a competição, a solidariedade e o espírito estudantil estão presentes. Cada equipe pode fazer apenas 3 lançamentos. E esta, na sua primeira tentativa, acabou perdendo um dos equipamentos. Na segunda experiência, o nosso cassete ficou destruído. A gente perdeu a memória onde estavam os dados para saber o que aconteceu. A gente precisa recuperar os dados para saber o que aconteceu com a experiência, se, onde esteve o problema, né? E a gente fez um mutirão lá no campo para recuperar o excedente. Então todas as equipes ajudaram para recuperar os dados e aí a gente conseguiu consertar o problema e no terceiro lançamento deu certo graças à ajuda de todos, né? Eles estão muito contentes, aplicaram os conceitos de engenharia na parte de desenho e ontem foi a prova de fogo, né? Validar os conhecimentos com o lançamento, né? A gente teve, nos dois primeiros lançamentos a gente teve vários problemas, né? E no terceiro lançamento eles conseguiram lançar o paraquedas de forma autônoma, né? Que era um requisito da missão, né? E a queda foi suave e a gente conseguiu cumprir com a missão. 4, 3, 2, 1, vai! Creo que fuimos el único equipo que logró abrir el paracaídas y realizar un descenso suave de lo que fue el CANSAT. Así que estamos muy contentos y esperamos que esta experiencia sea de mucha ayuda a los jóvenes de Paraguay.